E aí, pessoal, tudo certo? Mais um episódio do Descomplica Direito. Política criminal, insignificância penal. A política criminal utilizada pelo Estado, lato sensu, ela deve refletir o que acontece na sociedade. Ela deve refletir aquilo que a sociedade acaba demonstrando como necessário de ser observado. Insignificância penal. Num país como o nosso, Brasil, em que a desigualdade é tão absurda, tão gigantesca como tal, ainda prevalece no direito penal a parte econômica em prevalência a outros crimes, a outros tipos penais? Bom, vamos ver um caso que foi de alguma repercussão no âmbito do STJ, em que o STJ absolveu um andarilho que furtou uma placa de trânsito para esquentar comida. Sim, uma placa de trânsito. Vamos ver agora em detalhes esse caso. A existência de condenações criminais anteriores por si só não exclui a possibilidade de aplicação do princípio da insignificância penal. O julgador deve levar em conta as demais circunstâncias fáticas, podendo absolver o réu em situações excepcionais. Então, absolução em situações excepcionais. Com esse entendimento, a sexta turma do Superior Tribunal de Justiça absolveu um homem condenado a 1 ano, 4 meses e 10 dias de reclusão em regime semiaberto pelo crime de furtar uma placa de trânsito avaliada em R$150. Vejam só, R$150. O ilícito foi denunciado por uma pessoa que viu o réu carregando a placa quando o guarda municipal se dirigiu ao local. Descobriu tratar-se de um andarilho, uma pessoa que vive em situação de rua, em posse do objeto embaixo de um viaduto. Ele havia cortado a placa e explicou que usaria para esquentar a comida. Vejam só esse detalhe. O objeto furtado seria utilizado para aquecer o seu alimento. Pois bem, por sua vez, o Tribunal de Justiça do Estado de Santa Catarina negou a aplicação do princípio da insignificância penal, porque, apesar do baixo custo, do baixo valor do bem furtado, o réu tem condenações por crimes contra o patrimônio e, inclusive, responde a outros processos. O relator lá no STJ, o ministro Sebastião Reis Júnior, observou que a reincidência por si só não necessariamente afasta a aplicação da insignificância. Há diversos precedentes do próprio STJ sobre o tema, bem como casos julgados pelo Supremo Tribunal Federal. No caso, e aí abre aspas para o relator, no caso, a excepcionalidade sobressai não apenas do valor do bem, que é avaliado em R$150, mas sobretudo das peculiaridades do caso em concreto, por se tratar, e aí é o ponto fulcral, de um réu morador de rua que furtou uma placa de trânsito com o objetivo de usá-la para fazer comida embaixo de um viaduto, afirmou o relator, fecha aspas. A votação foi unânime. O HC, habeas corpus 740-273, HC 740-273. Por que eu fiz aquela introdução no início do vídeo?
Política criminal. Vocês pararam para pensar que o Código Penal tem na sua parte dos crimes contra o patrimônio as penas mais altas? Vocês já pararam para pensar sobre isso? E claro que proporcionalmente falando, mas isso faz algum sentido? Valorar mais o patrimônio do que a vida? É claro que aí a gente entraria numa discussão de que a legislação ela origina lá, é oriunda da década de 40, tivemos aí diversas reformas, alterações, mas a gênese, a essência, ela é mantida. Privilegiar o patrimônio em detrimento da vida. Isso é posto, está lá. Mas aí, mais do que isso, considerando a realidade fática que as pessoas vivem no Brasil, aí um morador de rua é condenado pelo furto de uma placa de trânsito, sendo que aí nesse caso é um crime contra a administração pública, não é nem contra um particular. Ah, é um crime contra o Estado, deve ser mais valorado, mais exigível uma pena para que entenda que não pode cometer ilícito. Não, pessoal, não. Por favor, isso não faz o menor sentido. E não só pela questão de que a reincidência por si só não afasta a aplicação da insignificância penal. Não, é por todo o contexto. É por todo o contexto que está arraigado nesse caso aqui específico. Então vejam, teve que ir um caso do furto de uma placa de trânsito do valor de R$150 chegar ao STJ para a absolvição. Me parece que realmente a significância dos casos resta insignificante. A significância resta insignificante, porque jamais um caso desse deveria ter chegado ao STJ e, obviamente, outros que chegaram ao STF. Porque deveria ter sido de plano aplicada a insignificância penal. De plano. E se não fosse lá no primeiro grau, no máximo no segundo grau. Forçando aí o entendimento. Mas é isso. Certo, pessoal? Não se esqueçam de se inscrever no canal, de deixar o like, de compartilhar e de curtir o vídeo. Não se esqueçam também de nos seguir lá no @descomplicadireito01, bem como no formato podcast, no Spotify e em outras plataformas de áudio e música. Era isso por hoje, um abraço a todos e todas, até mais!